Boas-vindas ao Wild Rift. Tropas liberadas. Estão atacando a torre do meio. First blood, inimigo eliminado. Você foi eliminado. Você vai perder. Inimigo eliminado. Estão atacando a torre superior. Estão atacando a torre superior. O dragão surgiu. Inimigo eliminado. Primeira torre destruída. Você vai perder. Aliado eliminado. Estão atacando a torre inferior. O arauto do vale surgiu. A equipe inimiga eliminou o dragão. Inimigo eliminado. Aliado eliminado. Estão atacando a torre inferior. Sua equipe eliminou o arauto do vale. Estão atacando a torre do meio. Você vai perder. Estão atacando a torre do meio. Killing spree. Estão atacando a torre superior. Mostre um caminho. Estão atacando a torre do meio. A torre inimiga destruída. Killing spree. Killing spree inimiga.
Estão atacando a torre superior. Você foi eliminado. Double kill, inimigo. Aliado eliminado. Apague a luz. Desgraçado, double kill. Inimigo eliminado. Aliado eliminado. Estão atacando a torre do meio. Inimigo, você eliminou o inimigo. Torre inimiga destruída. O dragão surgiu. Inimigo eliminado. Aliado eliminado. Neutralizado. Double kill. Inimigo eliminado. Killing spree. Ajuda se eu pedir desculpa. Aliado eliminado. Double kill, inimigo. Neutralizado. Torre destruída. Inimigo eliminado. Você eliminou o Demon King. Sua equipe eliminou o dragão. Aliado eliminado. Inimigo eliminado. Inimigo eliminado. Double kill. Killing spree. Estão atacando a torre superior. Aliado eliminado. Estão atacando a torre superior. Inimigo eliminado. Apague a luz. Você já está enfurecido. Aliado eliminado em spree. Estão atacando a torre superior. Enfurecido. Estão atacando a torre do meio. Você vai perder. Aliado eliminado. Neutralizado. Inimigo eliminado. Inimigo eliminado. Aliado eliminado. Double kill. Você está implacável. Torre inimiga destruída. Enfurecido.
Você está dominando. Mostre um caminho. Você vai perder. Sua equipe eliminou o dragão ancião. Inimigo. Mostre um caminho. Estamos atacando a torre inferior. Torre destruída. Inimigo eliminado. Inimigo eliminado. Aliado eliminado. Meu belo exato. Aliado eliminado. Inimigo eliminado. Torre inimiga destruída. Torre inimiga destruída. Killing spree. Você está lendário. Torre inimiga destruída. Enfurecido. Você está além. Estão atacando a torre superior. Vitória!